Bob, rolou, Cafu batiu, lindo lance na grande área, tá livre Alexandre do outro lado, chegou pra salvar e jogar a bola contra a linha de fundo, Cleiton. Pra velocidade do Jefferson, cruzou na grande área, Bruno Batata ajeitou, perna esquerda, vai bater pro gol, travado na hora do chute pelo Cleiton. Aí valeu a experiência do Cleiton, né? Ele se posicionou direitinho e fez a alavanca. João Paulo vem de novo pelo alto. Subiu o Thiago Alves, ajeitou para o meio, afastou bem, colocado ali na defesa, zagueiro Cleiton. Na frente Alexandre, por trás dele Cleiton, ganhou a jogada, tá valendo, aí vem o Paraná com o Henrique, aliás foi o Anderson Rosa. Henrique vai bater direto para o gol, mandou longe. Tem dois jogadores por lá, o Paraná, o cruzamento foi feito, olha a subida, o toque de cabeça, gol! O Cleiton subiu, ajeitou. E o Arthur jogou no cantinho. Volta a bola no meio. Jean. Cleiton. Pede o Ricardinho. É pra ele na grande área, vai pro fundo. Lá vem a cobrança de falta da direita. Levante muito de bola na grande área pro Wesley. Tirou de cabeça o Cleiton. Partiu a bola pra grande área. Tirou Cleiton de cabeça. Serginho bateu, tentou pelo alto. Ficou sobra de bola pro Reis. Pegou Marcos. E na sequência o Cleiton tira. Salvou o time. Ele vai tentar virar, tá de costas ali para a marcação. Cruzamento do Crisan. Chegou Cleiton, tirou de novo e pôs mais uma vez a bola dela na linha de lá. O Paraná diminuiu muito o ritmo. Começou bem no primeiro. Escapando bem pela direita, Marmentini cruzou. Chegou bem, cortou Cleiton, colocou a bola pela linha de fundo e escanteio. Jean entregou errado. Daniel Costa tentou. Bem, Cleiton. Funcionou, Fernando Gomes vai tentar cruzar. Na hora que ia cruzar, foi travado. Mesmo assim, agora foi pro Jefferson. Tira Cleiton. Arthur. Cleiton foi lá em cima para tirar. Depois a gente vai mostrar esse lance de volta. Lá vem o Netinho. Foge da marcação. Vai pelo alto, tentou. Tirou Cleiton.